pessoal, bom dia! Hoje é uma quarta-feira por aqui e eu já vou começar aqui o dia na cozinha. Vou fazer aqui, preparar um negócio aqui que nós estamos doidos para comer, gente. É a pamonha, gente. Nossa, tanta gente fazendo, né? Mingau, mingauzinho de milho, né? É, não sei o outro jeito que as pessoas falam, mas a gente aqui fala muito é mingauzinho de milho. Aí tem a pamonha, bolo de milho, um monte de coisa de milho que todo mundo tá fazendo. Nossa, eu tô louca pela pamonha. Eu quero fazer. Quero comprar, não. Quero fazer pra ver como que é, que eu ainda não fiz. Aí levamos as meninas pra escola. O marido foi trabalhar. Eu falei, eu vou fazer agora. Adiantei algumas coisinhas aqui dentro de casa correndo pra fazer agora de manhã, que tá mais fresquinho, sabe? Do que ficar aqui na cozinha na hora do calor, porque todo dia tá muito quente e à tarde vem chuva, né? Hoje mesmo o tempo tá carregado, essa noite choveu a noite toda, gente. Nossa, como tem chovido, né? Tem chovido demais. Aí eu falei, vou fazer agora antes das meninas chegarem da escola, que aí tá mais tranquilo, porque dá um pouquinho de trabalho, né? Que eu ainda vou pegar, cortar a espiga do milho, né? Descascar, ainda tirar a casca do milho, né? A palha, né? A palha. Então, eu falei, vou fazer agora cedo. Aí eu vou mostrar pra vocês aqui. Então, gente, tá aqui na bacia aqui. Eu comecei a abrir algumas aqui, ó, tirar a palha, mas eu falei, vou mostrar pra eles antes. Aí tá tudo meio bagunçadinho. É, o marido comprou no mercado. Vamos ver se tá bom, né? Aí eu vou tirar aqui, tirar a palha, cortar, ó, o milho. Eu vou mostrar para vocês cortando e vou tentar fazer a pamonha. Se Deus quiser, vai dar certo. Se Deus quiser, porque vai ser a minha primeira vez, gente. Torce por mim. Ai, mas vai ficar gostosa. Vai ficar assim. Então, eu vou começar aqui. Pronto, gente. Milho já tá limpinho. Tirei o cabelinho do milho. Algumas vezes, olha, acontece ainda, mas já lavei, tirei todo ele, aí ficam uns curtinhos ali, mas nada demais não. Agora eu vou cortar ele aqui na tábua, mas eu vi falando que não corta muito até o sabugo, né? Que o miolinho dele chama sabugo, que eles falam, né? Para não amargar. Depois você dá só uma raspadinha com a colher para tirar a parte molinha que fica no sabugo, que aí dá mais sabor ao milho ainda. Eu vi a moça, explicando. Então, eu vou começar a cortar aqui. Gente, terminei. Aqui tem 10 espigas de milho, tá, gente? Eu não sei se eu falei com vocês. Tem 10 espigas de milho aqui. 10 espigas de milho. Aqui tem 3 colheres de manteiga derretida. Aqui tem uma colherzinha rasa de sobremesa de sal. Aqui tem 400 ml de leite. Vamos ver se a gente vai usar tudo isso. E aqui tem uma xícara de açúcar. Essa é uma xícara de açúcar aqui, ela é de 200 ml. Aí, depois que vocês baterem, vocês experimentam, ver se tá a gosto de vocês, né, na quantidade de açúcar. Porque às vezes vocês gostam com mais, aí vocês colocam. Agora, eu vou dividir, vou colocar aos poucos no liquidificador e vou batendo, vou mostrar para vocês. Gente, aqui nessa primeira etapa que eu vou bater, eu coloquei uma quantidade de milho, suficiente que o meu liquidificador aguente. Já coloquei o açúcar, já coloquei a manteiga e coloquei a metade do leite aqui, para ver se aguenta bater. E conforme estiver ligado, depois de batido, vocês começam a colocar mais um pouquinho para continuar batendo. Thank you.
gente, olha só, bati todo o milho, eu acrescentei mais meia xícara de açúcar e mais 100 ml de leite para conseguir bater tudo, tá, gente? E o açúcar para dar mais sabor, né? Nossa, eu experimentei aqui para ver se está no ponto certo. Como eu amo tudo que vem do milho, gente, dá vontade de comer ele cru assim mesmo. Nossa, tá bom demais. Nossa, eu amo demais coisas que vêm do milho. É o bolo, é milho cozido, é o mingauzinho dele. Aqui, gente, eu não vou coar. A pamonha eu vou fazer, é feita assim, ó. Sem peneirar, tá? Ela é grossa assim mesmo. Nossa, me dando água na boca. Eu tô doida pra comer. Agora eu vou colocar ela em saquinho e depois colocar na panela pra cozinhar. Vou mostrar pra vocês. Gente, eu vou fazer no saquinho porque eu não sei fazer na palha. Então, eu tenho esse saquinho até meio grandinho, sabe? Mas vou fazer pela primeira vez. Eu vou fazer, vou ver o que que eu faço aqui. Se eu colo aqui assim, pra ele ficar mais estreitinho, ficar mais bonitinho, né? Eu vou ver o que eu vou fazer. Por enquanto, eu coloquei um dentro do copo aqui. Vou fazer a experiência de encher e ver como que vai ficar. Aí depois eu vejo o que eu faço. Gente, eu esqueci de falar que ó, eu vou colocar pedaços de queijo também no meio, tá? Esse meu queijo é o queijo mussarela que eu tenho aqui. Qualquer queijo que vocês queiram, até aquele branquinho, pode colocar o queijo mineiro, né? Queijo Minas. Qualquer um queijo que vocês quiserem. Vamos lá? Gente, olha só, eu já fiz um aqui, acho que eu coloquei até muito, olha. Vou ver se eu coloco menos em outro saquinho. Ficou legal. Agora eu vou encher os outros saquinhos, né? É uma quantidade que vai dar um tantinho bom aqui. Aí eu vou continuar aqui agora. Gente, olha só, terminei. Agora eu coloquei água para esquentar. Quando a água estiver quente, eu coloco lá para vocês verem. Aí deu 10 saquinhos aqui, mas uns estão com mais, outros estão com menos, sabe, gente? Não ficou tudo igualzinho, não. Mas é para casa, não tem problema. Aí eu coloquei dois pedacinhos de queijo, igual vocês viram. Qualquer queijo que vocês quiserem. Ou também não precisa, não há necessidade de ter queijo. Quem quiser fazer só com o milho, sem queijo nenhum. Fica uma delícia do mesmo jeito, né? É porque aí você vê o recheio do queijo, né? Por isso que o pessoal coloca. Mas tanto faz. Gente, a água já tá quente. Vou começar a colocar aqui. Olha só. Só colocando assim, ó. E ele ficando com a parte pra fora, não tem perigo, não. Tem que olhar só se o fogo tiver muito alto pra não pegar nos saquinhos, né? Deixa ele comprido assim para não ter risco de cortar e entrar água, né? Aí vou colocar aqui, vou ver quantos que vão dar aqui. Gente, olha só, consegui colocar todos aqui e aqui por cima eu fiz uma gambiarra aqui. Peguei duas cordinhas dessa, né? E me dei uma na outra e amarrei os saquinhos aqui para não ter o risco de cair aqui no fogo, né? O fogo não bater no plástico e fazer a bagunça, né?
Aí, olha só. Fica bonito, não? Mas é, tá mais seguro, né, gente? Agora vamos ver aqui quanto tempo vai levar, de 40 minutos, 35, 40 minutos. Vamos ver, depois eu falo para vocês.
pessoal, bom dia! Hoje é sexta-feira, tô dando continuidade no vídeo de ontem que eu estava fazendo a pamonha. Não deu para eu terminar ontem, porque chegou a visita comeu da pamonha, gostou, aprovou. Que legal, gente, gostei, né? Que teve muita gente para provar da pamonha. Ficou gostoso, que delícia com aquele queijinho. Aí hoje eu tô voltando aqui pra dar continuidade no vídeo. Já tomei aquele cafezinho gostoso com a pamonha. Nossa, gente! Gostinho de que quero mais. Vontade de comer mais. Ai, ai. Por isso que eu não mostrei pra vocês todas prontas. Porque não deu tempo. Eu dei pra minhas visitas. Aí só aquela ali. Duas, né? Que sobraram ali. E eu comi uma e deixei a outra para as meninas. Comi um pedaço, sem comer ela toda, mas vontade de comer toda. Aí me segurei. Gente, aqui tá um calor. Nossa, mãe, que calor! Aqui em cima, então, dos quartos é mais quente ainda. Nossa, tô limpando aqui, ó, e tô transpirando que só. Chegar lá embaixo, tomar bastante água. Tô com uma sede, gente. Vamos tomar água nesse calor, né, gente? Precisamos, né? Aí eu vou mostrar para vocês aqui como ficou o quartinho das meninas que eu dei uma limpeza aqui. Esses dias eu dei uma boa faxina na janela, tirei poeira, e agora eu passei um paninho, eu jogo água assim onde fica a pedra, ali onde a gente abre e fecha, que vai juntando poeirinha, eu jogo água, passo bastante o pano pra tirar naquela calhazinha, né? Isso que eu fiz agora, porque senão coloquei a cortina ali lavadinha, que eu lavei ela esses dias, aí no corre-corre não deu pra colocar no outro dia, né? Assim que secou. Aí eu tava colocando até uma colcha ali na hora das minhas dormir. Falei, o dia que eu faxinar, que eu der a limpeza, eu coloco a cortina. Aí eu vim aqui, passava o pano rápido, não dava tempo pra cortina. Ai, gente, tem dia que é tão corrido, nossa senhora. A casa grande pra gente cuidar. E tem dia que é muito corrido, né, gente? Tem semana, né? Ai, ai, mas graças a Deus hoje eu consegui. Aí eu vou mostrar pra vocês aqui como que eu arrumei o quartinho delas, que não tem quase nada, gente, né? É as duas caminhas e a cômoda, mas tá bom demais, né? Igual eu já falei pra vocês, por enquanto elas estão usando duas portas do guarda-roupa do meu filho, porque tava vazia. Ele, mãe, coloca das meninas aqui numa correria, né? De ter que ter guarda-roupa pra elas. Então a gente vai arrumar tudo devagar. Eu quero comprar as duas caminhas, né? Que é igual eu disse pra vocês que você quer o berço. Aí meu marido fez duas caminhas iguais, porque eram dois berços diferentes que a gente comprou usado na época. Muito bonito todos os dois. Aí eu falei, não dá pra fazer a cabeceira, né? Iguais. E a parte que é do outro bercinho, você faz os pés da cama. E deu certo. Nossa, marido é demais. Ele sabe criar, gente. Nossa, ele é muito esperto com essas coisas. Nossa, não é pedreiro e faz serviço em casa, não é eletricista e faz serviços, tudo que acontece de estragar aqui em casa, tá? O marido mexendo e consegue, gente. Lá na minha mãe também, que agora meu pai tem possibilitado. Meu pai é eletricista, aposentado, né? E ele que arrumava, ajudava, ele que ensinou essas coisas de luz, assim, de arrumar até um pouco pro meu marido, sabe? Mas agora meu pai é doentinho, aí quando minha mãe precisa, ele vai lá, mexe com chuveiro, cano, qualquer coisa que a mãe precisa também, ele vai lá e ajuda. Nossa, ele é muito bom para essas coisas. Aí embolsar a parede, pintura, tudo, ele quebra o galho e faz e fica ótimo. Ele que forrou nossa casa todinha com estrutura de ferro, eu não sei explicar, mas ele forrou sozinho, gente. Teve um dia que ele assim, ele faz tudo mais rápido, sabe? Ele subiu na escada, abriu a escada na sala, subiu, encostou as costas na janela e foi empurrar lá o peso que tava lá para ele colocar. Eu nem tava aqui, tava trabalhando, nem sei direito. Mas ele esqueceu que tava encostado na janela, forçou as costas, gente, cortou as costas no vidro da janela. O vidro da janela estourou e cortou as costas dele. Não foi corte, nada assim, sabe, de ir pro hospital, mas machucou, porque ele tava segurando o peso para poder forrar e tudo. Vou mostrar para vocês o forro aqui em cima, lá embaixo, tudo é ele que forrou já há um bom tempo, tá, gente? Já tem mais de 15 anos que a casa tá forrada, é coisa de serviço de um bom tempo. Mas, ó, dá vazamento nas telhas aqui em cima, ele sobe, arruma. Esses dias a caixa d'água deu problema.
Ele subiu, arrumou, lavou a caixa, tudo ele mexe. Ele é muito esforçado, sabe? Não precisa de ter profissão na carteira para poder fazer, não. Ele mexe com tudo mesmo. Mas o grande amor dele, do que ele gosta de fazer, é mexer com comércio. Ele trabalha com loja, gosta de comércio. Se fala para ele trabalhar de outra coisa, ele já não gosta muito, ele gosta muito do comércio. Tanto que desde quando eu casei, é sempre loja, né? Lojinha, papelaria ou utilidades, tudo assim misturado. Sempre foi assim, ele gostou de mexer com isso. E até hoje, gente. Mas vamos lá, né? Tô falando demais. Vamos lá mostrar o quarto para vocês. Olha, gente, olha a visão do antes e do depois. Olha lá no chão, que coisa linda, gente. Fui eu que fiz, olha. Ai, eu amo demais esse tipo de tapete. É tapete hexágono, que é o nome. Eu acho ele lindo. Aí fiz bem colorido pro quarto das meninas. Mas pode fazer de uma cor só, da cor que a pessoa gosta, né? Eu fiz bem coloridinho o quarto das meninas. Nossa, eu acho muito lindo. Mas aqui, coloquei a cortina, limpei tudo, passei pano no chão várias vezes, só que a gente não fica mostrando, porque senão o vídeo fica longo, né? Tirei poeira das camas, aí tirei poeirinha também aqui da cômoda, da TV. Aí como que ficou a TV? Tá aqui, gente, agora vai ficar definitivo. E aqui, eu não gosto de encher, né? Muito não. Aí eu peguei aquele meu suplazinho coração, né? Toalhinha, né? Coloquei aqui de coração, que as meninas amam rosa, eu também gosto. Coloquei esses três anjinhos. Esses três anjinhos foi usado quando elas fizeram a primeira, ó, foram batizadas. Aí eu fiz o bolo, fiz a festinha assim, né, da comemoração do batizado. Aí eu usei em cima do bolo fake. É a minha irmã até que decorou as coisas pra gente. Aqui é a Bíblia infantil que o meu filho ganhou. Na época, quando criança, né, no catecismo, ele é dizimista, aí na hora do sorteio, né, todo mês, uma vez por mês, tinha o sorteio para a criança ganhar, né, os dizimistas mirim, para ganhar uma Bíblia, para ganhar uma camisa, alguma coisa da igreja. Aí ele ganhou meu livro de histórias bíblicas. Aí, gente, ele é muito bom. Ele tem as figuras, aí eu deixo aqui pra gente ler pras meninas, sabe? Olha só, José e a Grande Fome. Aqui são as histórias, ó, o bebê no meio dos juncos. Aí eu deixo aqui, Samuel ouve uma voz. Muito lindo essa Bíblia Mirim, né? Então eu deixo aqui pra quando ela sobe à noite, que eu lembro. Nem toda noite dá, porque às vezes sobe mais tarde. E aí eu tenho que fazer a oração com elas. Aí elas estão com muito sono, aí não dá tempo de ler o livrinho, né? Mas quando dá, tô sempre lendo. Aqui fica o aparelhinho, né? O aparelhinho ali da TV. Aqui é o controle. Aí tá assim, ó. Bem simplesinho, mas assim que é bom, não encher de muita coisa não dá, porque ela sobe com as bonecas, joga as bonecas aí em cima. Falar em boneca, gente, olha, coloquei a bonequinha aqui, a bebê reborn da Juju e a bebê reborn da Manu. Coloquei aqui, os lençóis são de cama de solteiro, que eu tinha uma cama de solteiro, ela até estragou. Aí os lençóis eram dela, porque quando eu ganhei as meninas, eu fiquei lá embaixo, no quartinho de brinquedo delas, eu coloquei uma cama. E fiquei lá, né? Coloquei berço e tudo, porque não dá pra subir escada, né? Aí eu comprei esses lençóis e tudo. Agora eu tô esperando. Quando a gente comprar as duas caminhas pra elas, eu vou comprar lençol. Lençóis iguais, uma colcha, né? Duas colchas iguais. Eu tô esperando. Momento de Deus falar. Tá na hora, pode comprar. Aí a gente vai comprar. Porque enquanto é isso, elas estão dormindo aqui e elas amam a caminha. Ai, mãe, essa caminha é muito linda. E ainda tá servindo, então vamos usando, né? Aqui, gente, olha o tapetinho, que coisa linda. Bem coloridinho, gente. Amei. Olha lá, fica o um modelo de uma flor, tá vendo? Eu tô aprendendo ainda, gente. Eu amo fazer, só que o meu tempo tá muito curto, tá? Não tô conseguindo fazer muita coisa, não. Agora vamos descer, né, gente? Tem mais coisinhas para fazer lá embaixo.